Olá, eu vou fazer um vídeo rápido, que eu não encontrei nada na internet antes de comprar esse rádio. Eu comprei esse rádio da Lennox, então é o RB90. Eu só vou falar um pouquinho deles aqui, vou falar dele alguns detalhes que não está descrito na internet, tá? Eu acabei de comprar ele, usei um pouco, o som é ok. Eu comprei ele para ouvir mais notícia aqui na cozinha, mesmo enquanto toma café, essas coisas. Então, o acabamento dele é tipo emborrachado, tá? Essa parte aqui é ok, muito bem feitinha, emborrachado. O botão aqui não é de girar, você faz mais e menos, né? O de volume. O som dele tá aí. Outra coisa importante que alguns sites colocam que ele tem bateria interna, ele não tem, tá? Isso eu só descobri agora. Se não tiver na tomada, ele não funciona. Outra coisa, quando você tira da tomada, o rádio, o relógio apaga, né? Você tem que depois setar o relógio de novo. Eu não vou usar isso, então não me incomoda muito. Então tem essa fitinha, até que ele é bonitinho aqui do lado. Aqui do lado tem as coisas aí que eu não vou usar, USB, SD card, etc. Tem Bluetooth também, eu não vou usar, eu comprei exatamente para ouvir rádio mesmo. Então é isso, tá? Então aqui são as pilhas. Ah, outra coisa, o cabo ele entra nesse sentido. Então se você quiser encostar ele na parede, ele não entra, tá? Então ele fica sempre afastado um pouco de onde você vai pôr. Que foi outra coisa que eu achei que é mal projetado. Então, o acabamento é tudo botão em plástico, etc. É ok, né? Aqui você consegue memorizar algumas estações, a memória fica, diferentemente acredita que é um direito humano sentir-se seguro. Por isso, nosso diferentemente da sistema de hora. alarme segue um padrão internacional de segurança para sua E até que é fácil de fazer as coisas, memorizar e ele sintoniza bem, tá? Eu estou aqui em São Paulo, capital, no Butantã. Que não, nem preciso nem subir a antena, ele sintoniza bem. É isso, então, não tem muito o que falar, mas esse acabamento, então, que foi que eu falei, é um plástico emborrachado, é bonitinho, mas não sei quanto tempo vai durar. Esse botão aqui engana, né? Ele não é de girar, ele é de apertar. É isso. Abraço.